Tentado novo, né, boy? Tentado de novo, boy. 855k, boy, já. Olha, superei meu recorde. Agora vou tentar buscar mais, porque dá pra buscar mais. Jogando bem.
Ouro! Só arregaça nesse próximo solo agora, meu amigo. Eita porra, boy! Eita porra, boy! Quase que eu chego nos 900. Puta que pariu! E chegar nos 890, você é uma bucecha, boy. Caralho, mas arregacei, boy. Boy, ainda chego nos 900 nessa música, boy. Eu ainda chego nos 900 nela. Caralho, boy, dei bobeira agora no finalzinho, meu irmão. Dava pra ter chegado aos 890, ó. Mas tá aí, ó. Dual Shock. Segundo lugar, viu, no DS. Primeiro lugar o Felipe com 941k. E eu tô em segundo com esse score. E eu espero chegar aos 900 em breve. Tá aí, meu irmão. Meu novo recorde aí. Valeu.